Lately I've been thinking way too much about whether I'd even call this. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui o corretor Cristiano Bonen. Estamos trazendo vocês aqui em Águas Claras para mostrar esse belíssimo empreendimento aqui da construtora Combral, tá? O Square Garden, aqui na 27 Norte, tá? De Águas Claras. Pessoal, vocês já perceberam aí que mudou o nome do canal, né? Não é mais canal Corretores DF, agora é DF House, porque graças a Deus abrimos nossa imobiliária, então mudou a logo, mudou o nome, tá? Tivemos essas mudanças aí para poder atender vocês, beleza? Pessoal, estamos trazendo vocês aqui em parceria com a Quadra Imóveis para mostrar esse decorado para vocês aqui, tá? Ainda tem algumas unidades disponíveis, deve ter algumas 5, 6 unidades de 101 metros quadrados. Esse decorado aqui ele é 112 metros, tá? Mas ainda tem ainda unidade de 101 metros disponíveis para vocês, tá bom? Então vou mostrar para vocês aqui em detalhe aqui o decorado, tá? Essa cozinha aqui em conceito aberto com essa ilha. Ficou show de bola essa ideia, né? Repleta aqui em armários. Muito bacana. Essa bancada aqui é diferenciada, né? Uma bancada assim rústica. Muito bonito. Show de bola aqui. A ideia aqui do arquiteto. Muito bom. Localização do prédio é excelente. Próxima estação aqui, Águas Claras. Tá? Água aquecida aqui nas torneiras, cozinha, banheiro, tá? Piso porcelanato. Essa amplitude dessa sala aqui ficou bacana, né? Dois ambientes. Um show de bola. Aqui o original é um quarto, tá? Mas aqui a construtora resolveu fazer um escritório, uma sala íntima, né? Dá uma mudada diferenciada, né? Ficou bacana também. Aqui é o lavabo. Essa cuba esculpida aqui ficou espetacular. Ficou bacana. O box vai até o teto, né? Show de bola. Área do banheiro. O lavabo ficou muito bom. Também fiz um roupeiro aqui no corredor. O original aqui é esse quarto, esse suíte, tá? Aqui é fechado e aqui é uma suíte. Essa construtora realmente capricha mesmo nos empreendimentos. Ela é pioneira em Águas Claras, né? A mais antiga aqui do DF, Combral. Um detalhe que eu quero mostrar para vocês aqui, ó, essa vista aqui, ó, tá? Do parque, da reserva, permanente, tá? Que não pode construir. Bacana, né? Olha, essa decoração ficou bacana dos quartos, né? Estamos na suíte principal. Guarda-roupa, porta aqui de correr espelhado, ó, bacana. E o detalhe aqui também é varanda, né, no quarto, com vista para reserva. Aqui a avenida principal, né, Araucárias. Logo ali na frente ali nós temos um big box, né, para poder atender. Pessoal, esse aqui é o empreendimento, tá, da Combral, que a gente trouxe aqui em parceria com a Quadra Imóveis. Uma excelente opção aqui em Águas Claras, na 27 Norte, tá? Próximo aqui é o parque aqui tá bem próximo
Aqui no edifício tem um mall de lojas, tem a Evolve Academia. Em frente aqui tem um container de vez de final de semana. Você vai ter música ao vivo, tá? Um ambiente muito bacana, familiar, muito agradável. O pessoal gosta muito aqui de Águas Claras. Bacana. Pessoal, vou deixar mais informações aqui na descrição do vídeo, tá? Se você gostou, ligue pra gente. Agende sua visita, tá? Ainda tem algumas unidades disponíveis, tá bom? Pessoal, se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações. Eu me despeço por aqui, seu corretor do Distrito Federal, Cristiano, da DF House. Bacana? Obrigado!